Fiat Mais arrebentando, como todo ano de 2002, que eles sempre prepararam boas ofertas, venderam muito e agora vão fechar o ano com chave de ouro. E nesse Natal eles querem desejar aí um Feliz Natal para toda a família, não é isso, Pedro? É isso aí. Em nome de toda a equipe Fiat Mais. E ó, o departamento de seminovos, para quem quer terminar o ano bonito, tá lotado de boas oportunidades de negócio. Aqui a gente já começa com um carro que é sucesso. É uma Paraty CL 95 para 9.790. 9.790, e você pode e deve trazer o seu usado, ele entra como parte de pagamento. É isso aí, com a melhor avaliação do mercado para vocês. Né? Agora aqui... É uma Uno LX 96, 7.990. R$ 7.990. Se você quer um Tempra, eu brinco aqui que tem pra todo mundo. E tem mesmo, e tem esse Tempra? É um Tempra SX 16 válvulas 97. 10.890. 10.890, Siena. Olha aí, um Siena gostoso, tá novinho. Um Siena 1.0, 6 marchas, 2.000, carro. 14.390. 14.390, tá vendo como você pode? E você pode comprar aquele carro que tem um espaço na caçamba, utilitário pra você que trabalha, pra você que gosta, quer ir pra praia, quer levar aquela tranqueirada toda aqui nesse carro. E a estrada? E tem mesmo, a estrada Work, 2.000. Olha o preço desse carro, 13.290. 13.290. Maré bonito, hein? Bonito mesmo. Maré LX 99, 20.490. Com ar, direção, trio elétrico, banco de couro, rodas, completaço num preço maravilhoso. Vamos terminar com baratinho, vai. Bem baratinho o Escort. É um Escort Hobby 95, 6.990. Tá vendo só? E muitas outras ofertas esperando por você na Fiat Mais. E o endereço daqui? Adolfo Pinheiro, 1.000. E o telefone? É 5687-7000. E eu vi que o patrão mandou a gente dar um monte de recado. Já demos todos? Um Feliz Natal pra todo mundo e venha comprar seu veículo. Vem pra cá que você vai fazer bom negócio. Fiat Mais, traz o seu usado.